Poucos lugares são tão sagrados numa casa quanto o banheiro. É certamente para lá que você corre no momento do aperto, salvo sempre pelo precioso trono de porcelana. Normalmente, quando terminamos nossa performance particular, o barulho da descarga é o coração de um trabalho bem feito. Nós estamos acostumados a ver coisas indo por água abaixo. Mas e quando algo volta lá do fundo? Assustador! Isso foi o que aconteceu com o usuário do website Reddit, que compartilhou uma foto medonha tirada por seu tio. Ele estava hospedado em um hotel quando começou a ouvir um barulho estranho no banheiro, parecido com arranhões. Como o ruído não parava, ele avisou a recepção. Os funcionários então removeram a privada para verificar o que estava acontecendo. Quando conseguiram, todos ficaram boquiabertos. A primeira coisa que viram foram duas pernas cabeludas saindo do ralo. Eles pertenciam a um rato gigante que tinha subido pelo encanamento. O visitante indesejado ficou entalado e entupiu o vaso. Eu verifiquei tudo imediatamente. Quando isso acontece uma vez, pode acontecer novamente, escreveu o hóspede chocado. Por sorte, tudo aconteceu em um hotel que dispunha de encanadores e não na casa dele. Mas, quando você imagina que um animal curioso como esse pode aparecer de surpresa no seu lar docilar, pavor total. Se você for azarado, pode um dia passar por essa situação, sendo surpreendido por um intruso peludo. A causa desse problema é a infestação de ratos na rede de esgoto e sua busca incessante por água e comida. Normalmente, o sistema da privada é feito de tal maneira que impede a entrada de animais. Porém, se a válvula de retenção, parecida com uma portinhola, estiver quebrada ou não estiver presente, ratos podem chegar até o seu bumbum. É assim que eles acham o caminho. Para não atrair esses animais desagradáveis, evite jogar restos de comida no seu vaso sanitário ou ralos. Ratos são bichos inteligentes e têm um olfato apurado. Eles não se sentem atraídos por fezes, e sim por potenciais restos de refeições. Se eles entrarem em um cano, vão segui-los até o final. Quanto mais forte for o cheiro, mais perigosa é a situação. Isso porque os ratos vão achar que estão indo em direção ao paraíso da comida e não terão medo de seguir em frente a todo vapor, até terminarem na água do seu trono sagrado. Se isso já aconteceu com você, pare imediatamente de jogar restos de alimentos pelos ralos. Com isso, os animais vão desaparecer por conta própria. Você também pode verificar se sua privada tem a tal válvula, que é um dispositivo de segurança. Caso não, você pode comprar ou fazer por conta própria esta portinhola salvadora. E tem mais! Morar em apartamentos em andares altos também não é garantia de estar livre de ratos, pois eles são muito hábeis em escalar qualquer coisa. Já foram notificados casos de invasões até no 13º andar. Ninguém sabe exatamente o que aconteceu com o bicho na foto, mas é provável que ele tenha se afogado. Realmente é difícil imaginar que algo assim possa sair de repente de sua privada. As informações são de não acredito. Gostou do conteúdo deste vídeo? Não esqueça de deixar o seu like. Isso é uma grande ajuda da sua parte e contribui com o nosso trabalho. Inscreva-se no canal para ter acesso fácil a todo o nosso conteúdo. Obrigado! De renome mundial, o dentista Dr. Howard Farhan aparentemente já tinha visto de tudo em seu ramo. No entanto, ele recentemente compartilhou imagens em seu Facebook relatando uma desagradável surpresa.